Meu nome é Antônio Vieira de Arruda, vulgo Tozinho. 26 de maio de 1953. Saí de Miguaiú com 8 meses de vida para morar em Lagarto. Em Lagarto, meu pai trabalhou à vontade, fazendo calçado. Nós já tínhamos um irmão e uma irmã que morava lá. Minha irmã casou-se com um policial. E a minha mãe era doente, sofria do coração, nós somos hereditários. 5 anos chegou para mim. Quando eu estava com 5 anos, tinha 3 irmãos que moravam aqui em Arapiraca, eles conheceram uma junta médica de coração. Aí chegou um lá em Lagarto, chamou meu pai e disse: papai, o senhor vendo que o senhor estiver aqui, vamos morar em Arapiraca, que lá tem médico para mamãe. E assim meu pai fez, né? Saí de Lagarto com 5 anos. Meu pai chamava-se Augusto Vieira de Araújo e a minha mãe, Maria Vieira de Arruda. Ela era muito, muito boa de violão, violonista. Ela ia para a casa das amigas quando um aniversariava. Naquela época, o som era muito difícil, ela tocava seco mesmo o violãozinho dela, sabe? Meu pai ficava só se balançando na cadeira e vendo minha mãe cantar aquelas músicas antigas, sabe? Aquela fazenda, casa de taipa. Era difícil na casa de tijolo naquela época, por aquela região. Ele sentava naquela cadeira, ficava sentado, e ela cantando aquelas músicas antigas, que a gente... Nem ela era nascida ainda. Mas ele gostava demais de ver ela cantar. A primeira música que ela me ensinou foi Sertaneja. Sertaneja, se eu pudesse, se papai do céu me desse um espaço pra voar, eu corria a natureza, acabava com a tristeza, só pra não me ver chorar. Na ilusão deste poema, eu roubava um diadema lá do céu pra te ofertar. Onde a fonte rumoreja, eu ergui a sua igreja e dentro dela o seu altar. Sertaneja, por que choras quando eu canto? Sertaneja, se esse canto é todo seu. Sertaneja, para secar os teus olhinhos, vai ouvir os
passarinhos que cantam mais do que eu. Nós éramos 10, hoje só restamos 3. É, Vieira, descendo. Tozinho, que sou eu, e o primeiro, Fernando, que é um bom violonista também, Caio conhece, que mora em Canindé, São Francisco. Já trabalhou comigo já. Aí só resta nós 3. A minha infância foi aqui em Arapiraca, praticamente foi aqui em Arapiraca. Aqui, toda a vida eu gostei de trabalhar. O primeiro trabalho meu foi vender picolé. Eu acho que é um trabalho que me faz vergonha. Vergonha faz roubar. A primeira bicicleta que eu comprei na minha vida foi um por nome de Cooperol, que eu vendi picolé da sorveteria central. Era ali na Rua 30, no local daquele posto, naquele cruzamento ali. Era a sorveteria central. Eu tinha um grande amigo, nós fazia parceria para ver quem vendia mais picolé, que era eu e o Clóvis. A freguesia dele era aqui, e a minha era no sítio, nas fazendas. O Zé Barbosa me deu um bujão, eu botava atrás da bicicleta, na grelha, e saía de currar de fumo em currar de fumo. Ó o picolé, ó o picolé. O bujão ia cheio, voltava seco. Mas de tardezinho eu estava com meu dinheirinho no bolso. Aquele dinheirinho, o que fazia? Eu pegava e entregava para minha mãe. Tinha dia de eu dar 2, 3 viagens, sabe? A nossa infância não foi... não foi infância de brincadeira. Foi infância de trabalho. E não estou arrependido, não. Ajudei muito a meus pais. E eles também ajudavam a gente também, sabe? A gente, graças a Deus, nós era bem comportado dentro de casa. Aí foi saindo um, saindo outro, terminou ficando somente eu, o Vieira, que tem um caminhão lá na praça e trabalha, o Alfredo e o Fernando. Fernando, meu irmão, tinha o quê? Tinha 6 anos de idade. Nessas alturas, nós já morávamos ali por trás da estação ferroviária. Na época, o passageiro passava, quando não era maré fumaça, era aquele trem vermelho grande. Depois comprei uma carroça de burro, comecei a botar banca na feira. Começava a trabalhar no domingo, de 4 da tarde, arrumei uma freguesia grande. Aí eu trabalhava até o domingo, amanhecer a segunda, 2, 3 da manhã. Depois que eu vendi a carroça de burro, foi quando eu botei uma banquinha de cereais. Por sinal, até o finado Batu, que ele tinha uma mercearia na rua São Francisco, era quem me fornecia a mercadoria. Aí eu dava feira Arapiraca, Folha Miúda e Craíba com ele. A feira era muito boa demais. Era de tudo tinha. Feira grande, foi crescendo. Naquela época começava na Rua 15. Terminava no final da Feira do Peixe. Você subia ali, pegava ali onde era o escritório do finado Jabaluço, ali era a Feira da Tama, até embaixo. Era grande demais. Lá a gente plantava fumo, feijão, milho e algodão. Aí meu pai, olhando o barro direitinho lá, antes do Denox aparecer, ele disse: rapaz, aqui vai dar para mim trabalhar, fazer tijolo. Era ali que a gente ficava perto para o trabalho da gente, na beira do açude, fazer tijolo. E daqueles tijolos, na época, meu pai tinha 3 carroças de burro. Tinha 3 trabalhadores que levavam os tijolos lá para a Igreja Nova. Essa Igreja Nova que tem hoje aí, que antigamente era um cemitério. E 80% daqueles tijolos foi tudo a gente que construiu. A gente ia de carroça de burro e voltava de carroça de burro. Almoçava lá mesmo. Meu pai fazia o fogo, esquentava a comida. A minha mãe fazia a comida de noite, a gente esquentava lá e comia lá mesmo.
escola particular, estudei muito. Agora estudei no Adriano Jorge e estudei no Manuel Lúcio, nas cacimbas ali. Aprendi a ler, escrever, tirar as quatro operações de conta, fazer tudinho, fiz o curso de música, hoje eu sou músico federal, minha carteira é federal, sabe, eu tenho passagem livre em qualquer canto que eu chegar. Adriano Jorge é o seguinte, ali você contava as casas. Pra cima morava o finado Zé Mota. E hoje tem uma loja. Pronto, a loja dele ficava de frente ali à Caixa Econômica Federal. De frente ao Adriano Jorge ficava a Casa de Saúde do Dr. Geraldo Cajueiro. Na esquina era a mercearia do finado Domingo Evangelista. É falecido. Eu tenho até uma história engraçada do finado Domingo Evangelista. Apareceu uns dominózinhos pequenos, sabe? Uns dominó pequenos, aí um dia ele jogando, apostando com o pessoal, ele ficou com uma bomba de cena e uma quina e quadra. Ele batia com a bomba de cena. Escute bem. Ele batia com uma bomba de cena. Aí ele botou na boca, misturou as duas, e em vez de engolir a quina e quadra, engoliu a bomba de cena. Quando ele botou aqui, aí o pessoal tirado do ministério e começou. e tá louco, esse dominózinho pequeno, sabe? Ele morreu e ficou essa herança pra gente contar o pessoal. Pai do Luizinho, ex-goleiro do Asa. Eu cantava uma música assim pra Zé Barbosa, é errado mesmo, mas ele gostava. Quando foi com 16, 17 anos, ele me chamou pra mim tocar na Quixupe. Que era dia de sexta-feira, muito movimento, de frente ao campo do Asa. Aí ele passou a assinar um contrato comigo, de seis em seis meses. Aí foi quando um dia ia ter um show com o Altemar Dutra na casa de festejo, na rua do cemitério. E, por sinal, quando foi mais ou menos, nós começávamos a tocar 8 horas em ponto, quando foi umas 10 horas, ele olhou para mim assim, naquele dia que eu assinei o contrato. Aí ele mandou fazer assim, mandou me chamar. Aí ele disse, olha, quer fazer um show com esse cidadão aqui? Aí eu disse, como é que eu vou fazer o show com ele tocando aqui? Ele disse, não, eu pego seu contrato e rasgo agora, mas eu quero ver a sua felicidade. Eu achei lindo aquele gesto dele, sabe? Que ele me ajudou demais. Quando eu perguntei quem é o cantor, ele disse, esse aqui que está lhe assistindo, Altemar Dutra. Me arrepiei na hora, que era o show dele na casa de festejo. Aí de lá acompanhei, eu sei que a gente ainda fizemos uma base em uns 9 a 10 shows, não tenho muita lembrança não, sabe? E eu quem abri o show, mas não com música dele, música de outras pessoas, sabe? Aquela música antiga dos anos 60, até dar o momento dele chegar para se apresentar. E quem apresentava ele era ele. Eu tinha o maior prazer do mundo em apresentar ele. Vou lhe dizer como era que eu apresentava ele. Eu me abaixava para o pessoal batia palma. Aí eu digo, gente, vamos escutar agora uma das melhores vozes, para mim, do mundo. O grande cancioneiro Altemar Dutra. Eu vivo os dias de hoje. Em ti, o passado lembrar. Só a dor e o sofrimento. Aí ele passava, me dava um abraço. Sem sua história, sem tempo. Velho meu querido velho. Agora caminha lento. Piranhas foi porque é o seguinte, por sinal, botaram até o nome no clube Altemar Dutra. Fizeram o busto dele lá e em vez de um show, foi dois. A finada Cacilda era mãe do Osto Luiz, quer dizer, embargador, o rei Maceió, comadre dele. As nossas farras, quando ela saía do show, era na casa dela.
Tinha um cidadão que era construtor de pista por nome de Chico Doutor, que era o dono do posto, um posto único que tinha lá, na saída de Piranhas. Não tinha Piranha Nova em cima não, era Piranha lá embaixo só. Tudo estrada de barro. E esse Chico Doutor ficou também sendo compadre dele. A nossa pousada era na casa do Chico Doutor. Demos um show em Damiro Gouveia, onde ele morava, o Chico Doutor. E ele era muito, muito chegado à minha pessoa. Ele pegava um violão, pegava outro, a gente ia disputar música. Aí de vez em quando, nós botávamos um litro de uísque. Aí eu dizia, quem errar a música tomou uma dose, depois do show, sabe? Aí tinha música que ele acertava e tinha música também que eu pelejava para ele não acertar, para ele tocar, para ele beber a dose de uísque. Então a nossa vida era essa. O resto do músico, todo dia, rapaz, eu tenho mais muito chegado ao torcinho, porque eu sabia fazer amizade. Toda a vida, graças a Deus, eu fiz amizade com todo mundo. Esse aqui trabalhou comigo, ele sabe como é a minha vida. Tem um navio naufragado em Juazeiro da Bahia, por nome de Vaporzinho. Esse Vaporzinho, ele foi naufragado, suspeito, não me engano, foi em 55. E conseguiram botar esse navio para fora. Hoje ele é um alto restaurante. Fica de frente à Petrolina. Eu peguei uma amizade com um cidadão por nome Dr. Arábio Carvalho, que deu chame lá que eu chamo cá. Era quem me levava para lá, para fazer as festas naquela região, sabe? Eu e minha banda. E teve um dia que a gente foi tocar a festa, uma exposição de bovinos em Uauá, no estado da Bahia. Aí ele disse, Tozinho, eu tenho uma disputa para você em Uauá amanhã, quando a gente chegar. Eu não estava com som. O som era o som de Los Guaranis, de Lagarto. Quando chegamos em Uauá, aí eu estava no hotel, o doutor Arábio Carvalho me disse, Tozinho, tem um cidadão aí que ele botou 30 músicas para você cantar. Se você cantar as 30 músicas, você tem um presente. E o presente vai ficar ao lado dele. Eu digo, que diacho é isso? Aí, tudo bem, né? Subi no palco. Aliás, no coreto. O som do Los Guaranis, um som muito bom. Aí trouxeram o cidadão, né? De cabelo grisalho. Aí me deu a relação. Eu sei que eu lembro da primeira música e lembro da última música. A última música foi de Augusto Calheiro, que já tive o privilégio de visitar o túmulo dele em Garanhuns, que é um túmulo de bronze. Tem um violão, violão de bronze em cima. Augusto Calheiro faleceu dia tal, tal, tal. Que chama-se Senhor da Floresta, a última. E a primeira música foi Chão de Estrela. Quando eu cantei a música todinha, ele mandou me chamar. Aí eu disse, aqui é seu, um violão. Ainda me lembro, um violão Giannini. Naquela época era difícil de Giorgio, era um Giannini novo, bonito, digo, ai, graças a Deus. E o nome do cidadão, Antônio Carlos Magalhães, que era o governador da Bahia. Aí dessa viagem que eu fui, que eu ganhei o violão lá em Mauá, o doutor Heraldo Carvalho disse, Tozinho, vamos para Juazeiro, que eu vendi uns gado aqui, eu vou tirar o dinheiro lá. Eu até dirigi no caravan dele, no caravan da prefeitura, Chapa Branca. Chegamos em Juazeiro, procuramos um hotel, fomos para o hotel. Ele ia tirar o dinheiro no outro dia, no banco, trocar o cheque dele, né? Aí nessa noite a gente fomos para o Vaporzinho. Trocando de roupa, um regional muito bom. Ele conhecia o dono. Aí, quando foi lá para meia-noite, a gente tomando um uísquezinho, ele mandou o garçom chamar o proprietário. Aí disse, olha, esse rapaz aqui é um artista de Alagoas, é o Tozinho. Eu queria que ele desse uma canjazinha ali. O rapaz disse, pois não. Aí o rapaz foi lá no regional, mandou o rapaz me chamar. Eu fui, cantei. Cantei uma música de Nube Lafayette, de só coisa rara, amigo, coisa boa, música de letra. Quando a gente chegamos lá, nesse Vaporzinho, todo mundo bem vestido, de sapato, lá vem um cidadão se arrastando num skatezinho,
podendo, sabe? Ele paralítico. Quando nós sentamos, ele pediu licença, botou aquele negócio aqui, mandou a gente botar os pés em cima, ele começou a passar. Então, no sapato da gente, sabe? A gente vê o saco, mas não sabe o que tem dentro. Pronto, dá um pedacinho, o rapaz saiu. Eu também já tinha terminado de cantar, né? Eu vim pra cá. Aí o doutor Heraldo disse, Tôzinho, você vai ter uma surpresa neste tempo. Disse, surpresa de quem? Disse, fique na sua. Rapaz, quando é fé, anunciaram essa pessoa. Quando eu olho, o cidadão que estava limpando o sapato da gente. Subiu no palco, até ajudaram ele a subir. Ele já tinha um banquinho lá, ele sentou-se no banquinho, o skatezinho dele ficou embaixo, me lembro como hoje. Meu amigo, quando esse caboclo pegou o microfone para cantar a música só de Altemar, eu não sei não, sabe? Eu digo, meu Deus do céu, será que Altemar se encarnou nesse cara? A mesma voz de Altemar era a voz desse cara. Eu digo, doutor Heraldo, eu vou dar uma cantada nesse cara, para esse cara morar em Arapiraca, para trabalhar mais eu. Aí ele disse, dá mesmo, Tôzinho, dá mesmo. Aí quando ele terminou, aí a gente também, eu tinha tomado umas quatro já, aí fui lá atrás, onde ele estava lá, né? Eu digo, rapaz, gostei de você. Na época, era fita, aquelas fitas de cassete. Eu digo, ô meu patrão, você tem fita? Ele disse, tenho e vou lhe oferecer uma. Me deu a fita, eu digo, rapaz, olha, eu sou fulano de tal, assim, sou Tôzinho lá de Arapiraca, tenho uma banda musical, você quer trabalhar mais eu? Ele disse, rapaz, eu não vou não, porque faz uns 25 anos que eu trabalho aqui. Eu digo, aí, então não tem condição de sair mais não. Agora, morre no esqueço da voz daquele cara. Eu estava em Maceió, aí quando é um dia chegou lá para lá, né? Na época os táxis eram tudo Fusca, era difícil você ver um carro não ser Fusca. Meu irmão estava em Recife, tinha que buscar um mulherinho para lá, para voar, sabe? Aí eu amanheci, quando foi amanheci, um dia, foi de manhã, às 6h30 para 7h, aí batei na minha porta. Aí um cidadão disse, Tôzinho, vá para Arapiraca que sua mãe morreu. Você vai, enfrentei um Fusca, fui embora, cheio de carro. Aí pronto, aí fiquei sem mãe, né? Pai você encontra em todo lugar. Mas mãe é muito difícil, mas... Meu irmão foi ser solista em Mossoró, era uma boate muito conhecida lá, sabe? Aqueles gregos, quando vinham naquele navio, tudo ficavam lá. Era o popular Areia Branca. Se não soubesse onde era Areia Branca, ninguém sabia, ninguém conhecia Maceió. Faltava 17 dias para mim completar 18 anos. Toda semana, quando a polícia chegava lá, eu corria pro meu quarto, sabe? Que não podia de menor ficar. Aí teve um dia lá que meu irmão chegou um carro da polícia, à minha procura. Aí meu irmão disse, oxente, foi o que o Tôzinho fez? Eu estou lá tremendo de medo e disse, Tôzinho, o comandante aí quer falar com você. Aí eu digo, fala-me, Nossa Senhora. Aí chamei o filho do dono, o Geraldo, filho do finado Mossoró, para me acompanhar. Aí o... capitão, eu lembro já o nome dele, perguntou, qual a sua idade? Eu digo, rapaz, eu tenho 17 anos, mas falta 17 dias para me fazer 18 anos. Ele disse, você quer fazer o curso na Polícia Militar? Eu digo, quero, onde meu pai não gostava da polícia. Aí ele disse, amanhã, 9 da manhã, esteja ao lado do Rei Pelé, no batalhão. Essas pessoas que foram comigo, hoje tudo é major, hoje é capitão, hoje é coronel. Meu pai disse, eu não quero polícia na família. Já tem esse que roubou a sua irmã, que mora em Canindé.
No dia que ele roubou a minha irmã, meu pai disse, olha, nunca mais apareça fardado na minha casa. Ele tinha um motivo dele, sabe, em Pernambuco. Motivo, sim, de sofrimento. Aí a minha mãe tinha falecido já, porque minha mãe faleceu em 72. Minha mãe morreu com 52 anos de idade. Aí quando eu cheguei, a finada Cornélia, que era a minha madrasta, disse, Tozinho, o que é isso aí, Tozinho? Eu disse, Cornélia, que é polícia militar do estado de Alagoas, músico. Ela disse, teu pai não vai gostar. Eu digo, não gostar, vou falar com ele. Quando eu cheguei lá, está aquela batedeira da Pei. Pei, Pei, eles faziam calçado. Esses calçados empanteados, sabe? Cheguei perto dele, disse, mas papai, ele disse, o que é isso aí? Digo, papai, é o seguinte, perdi mamãe. Graças a Deus, ela me ensinou a dar uns tonzinhos, hoje eu estou perto do meio do mundo. Eu fiz o curso na polícia para mim ter um emprego certo. E ele disse, se eu disser uma coisa a você, você não fica com raiva não? Eu digo, não, senhor, nem me abençoou. Aí ele disse, você só teve pai até hoje. Aí minha lá aconteceu. Aí fui para a casa da minha namorada, contar, sabe, o que passou. Aí quando eu cheguei lá, me conformaram, como foi no outro dia de manhãzinha, viajei. Capitão Jonas, lembrei agora. Eu disse a ele o que estava acontecendo. Ele disse, tudo bem. Foi onde ele disse, mas Tozinho, aí vem carnaval, final de ano. Eu digo, mas não vou deixar você na mão. Só sai daqui quando deixar uma pessoa aqui no meu lugar, que faça o que eu faço. Aí ele deu baixa lá quando foi com... terminou São João. Aí eu pedi um camburão para mim ir a Santana de Ipanema, apanhar um músico lá que eu conhecia. Ele foi até músico do finado Manuel Moraes, bom cantor, bom baixista. Aí, quando eu disse isso a ele, meu amigo, esse cara se abraçou comigo no pranto e choro, e a mãe dele, que ele não tem emprego. Hoje ele é major, reformado. Mas eu não estou arrependido não, sabe? Eu não estou arrependido não. Tudo é aquilo que você... Deus dá aquele dom para você. Aí, quando meu pai faleceu, aí eu fui ser chumbeta da civil. Mas o finado Tião disse, Tozinho, você vai fazer o curso na civil. Eu vou lhe dar todo o apoio, você pode se considerar policial civil. Aí uma noite eu estava lá, estou pensando cá com meus botões, sabe? Eu digo, meu Deus, isso até um dia de sábado, eu digo, em vez de eu estar essa hora em cima de palco, alegrando o pessoal, cantando, estou aqui atrás de prender ladrão. Eu digo, mas vai amanhecer o dia. Quando amanheceu o dia, chamei meu comandante, eu digo, Tião, felizmente eu não quero servir polícia mais não. Apesar que vou fazer o curso ainda, mas você falou disso. Você praticamente está passado, eu já digo, não, mas eu não quero não. Aí pronto, aí meu negócio era música mesmo, era cantar. Cantar e tocar. Toquei no Som 7, era do finado Nelson Palmeira. Grande maestro, Deus o tem em bom lugar. Aí de lá saí, toquei no conjunto Juarez, Pop Son Show. Do Pop Son Show, um cidadão por nome de Eufrásio, tinha uma banda por nome de Os Megatons. Ele fez um contrato na boate do Alabê para tocar lá. Aí eu saí do Som 7 e fui tocar com o Eufrásio. Aí do Eufrásio, eu já tô aqui, já tô com meus 19 anos já. Aí fui embora para Sergipe. Em Sergipe toquei dois anos e pouco no Cassino Royale, que era um conjunto muito, muito bom demais, sabe? Área de despeita. Cassino Royale e Los Guaranis, do meu grande amigo Bosco, que era o proprietário de Los Guaranis. Ainda cheguei a tirar ainda umas 4 a 5 festas com eles, com Los Guaranis. Aí eu vim embora pra casa. Um dia eu tô em casa,
morava eu, minha madrasta. Eu estou em casa, aí lá chega uma senhora à minha procura, que o filho dela tinha me visto tocando na boate. Ela disse, onde é que mora aqui o Tozinho? Aí ela disse, é meu enteado. Ele está aí, tá. Quero saber se ele quer ir embora num circo com a gente. Esse circo era um dos circos, ele tinha elefante, Clube da Morte, circo grande. A dona do circo era irmã da sogra do meu irmão, esse vivido lá na feira com o caminhão, pegando freio. Shangri-La Circo, popular J. Mariano. Aí fui embora, né, pelo meio do mundo. O mundo é uma escola. Acaba quer saber o que é o mundo, ele saia tendo uma profissão. Se ele tiver profissão, não está não que vai sofrer. Aí a primeira praça da gente foi Penedo, Praça Boa da Pega. Segundo, Propiar. Terceiro, Itabaiana. Quarto, foi Aracaju. Já pegamos a Bahia. Pegamos para a feira, aí o tempo já começou, o inverno já começou, eu queria chegar. E o movimento do circo, o pessoal que assistia, já começava a se afastar um pouco, né? Aí de lá partimos para Salvador. De Salvador, entramos para Minas, para Três Corações, em Minas Gerais, a terra de Atemar. A dona Passa, que era a proprietária do ônibus, que era o hotel que a gente comia dentro do circo. A gente fazia refeição lá. Ela passou a cortar a comida da gente, porque o circo não dava espetáculo mais. A Finada Maria, ela comprava jumento para matar, para dar os leões. Era aí, eu dormia debaixo do picadeiro, numa caminha de campanha que eu levei daqui. Levei um tecladozinho e levei o violão, né? Aí, o circo parado, eu digo, sabe uma coisa? Eu tinha uma nicharia no bolso, eu digo, eu vou ficar naqueles apartamentos ali, que ali tem aluga-se. Aí cheguei no apartamento lá, eu perguntei quanto era, rapaz. Eu digo, eu quero pagar 15 dias. Paguei os 15 dias e fiquei com uma nichariazinha para comer. Desse hotel eu sofri. Quando eu queria... Eu ficava com dinheiro para comprar um quartinho. Quartinho, sabe o que é? Vou dizer a você que não entende. É um copo de cachaça. Pernambuco, conhecido como quartinho. Lá também era quartinho. Aí eu cantava naquela mesa, aquelas músicas antigas. Aí de vez em quando, uma pessoa dizia, ô cantor, venha para cá, coisa e tal. Eu digo, olha ali, eu vou comer. Aí lá eu comia, ganhava aquele caixinha, os garçons faziam a minha quentinha para me comer de noite. Nessas alturas, quando completou 18 dias, um dia eu estava desesperado da vida, quando eu saí de dentro nessa noite, eu nem café eu tomei. Quando eu olho na porta, vai encostar na Mercedes com a placa Arapiraca. Quando eu olho o finado Luso, um grande amigo meu, quando ele me viu, aí me deu aquela abraço, fazendo o que por aqui? Eu digo, rapaz, eu estou trabalhando aqui nesse circo aí, e infelizmente o circo parou, que não dá mais movimento, coisa e tal. Ele disse, e mora onde? Eu digo, aluguei um quartinho aqui, mas estou até atrasado aí, rapaz. Ele disse, quer ir embora agora? Nessas alturas vai passando o proprietário, ele, com aqueles capotes, com aquela banha que vinha aqui por cima, sabe? O quarteirão era muito grande. Ele disse, Tozinho, quando ele sair, eu vou abrir a porta, você bota sua mala dentro, seu teclado, violão, e vamos embora. Eu quero pedir até perdão a Deus. Eu saí devendo a ele. Esse cidadão, mas não tinha condição de pagar. E muito movimento eu dei a ele tocando violão lá dentro, sabe? Embora que ele nunca me ajudou. O que me ajudava era aqueles fregueses que chegavam lá. A gente passou 4 dias andando mais estrada de barro do que asfalto. Era sofrida a viagem. Quando eu cheguei no meio da ponte de Propiar, a minha lágrima desceu. Digo, agora eu estou dentro da minha casa. Agora a felicidade que eu vou contar a você, o que aconteceu, essa viagem minha.
nós viajávamos os músicos dentro de um ônibus. Viajava eu, viajava o guitarrista, o baterista da Bahia. Viajava a cantora, a filha da dona, o esposo da filha da dona e o motorista. O palhaço Quiabo e um dos segundos mastros do Brasil, professor Ione. Esse ônibus deu uma virada, matou 6. Justamente era aquele ônibus que eu viajava nele. Mas Deus me deu o privilégio de eu ficar naquela cidade. Maria Márcia Santana de Arruda. Eu fui tocar uma festa em Porto Real de Colégio, que ela é de colégio. Uma noite, foi de noite, encontrei ela com as amigas delas, aí eu comecei a tocar o violão. Aí eu puxei uma das músicas antigas do Carlos Gonzaga, que é Cavaleiro do Céu. Vaqueiro do Arizona, cruzou dele beberão. Tá de seu cavalo pelas noites no sertão. No céu coreano, vi ficou ruda no clarão. Querendo passear também, galopando para o além. E que aê! A feira dura, punham brasas pelo ar. Atrás de os vaqueiros galopando sem cessar. Se não mudar de vida, tu terás o mesmo fim. Querendo passear também, galopando para o além. E que a ué, a música, ganhei a minha esposa. Aí ela se engraçou de mim, coisa e tal, eu também me engracei dela, sabe? Os pais dela, todo mundo me adoraram. Aí nós se casou, fui morar na usina Coruripe, jogar futebol no futebol da usina, ser baixista da banda musical e trabalhar na mecânica de auxiliar de trator de esteira. Comecei a negociar em prestações. Me dei muito bem, depois deixei o futebol e deixei a garagem e fiquei só tocando. O primeiro filho, uma menina, ela morreu. Era para estar, nós temos 41 anos de casado. Ela morreu, era para ela ter 40 anos. O segundo foi um aborto. O terceiro morreu com... Não tinha um mês, não. Tem esse aqui, que é Alan Santana de Arruda, que trabalha no Banco do Brasil, Pão de Açúcar. Aí depois veio esse aqui, que é Amauri Santana de Arruda. São os amores da minha vida. Os três. Eu saí da boate e era mais ou menos uma hora. A gente jantou. Vinha eu, nessa noite meu irmão veio comigo. Nós chegamos no meio do campo da aviação, eu chutei o negócio. Quando eu chutei aquele negócio, era uma bolsa. Aí eu peguei aquela bolsa, eu digo, eita filho, é uma bolsa aqui. Ó. Aí quando eu olhei, meio mundo de documento, uma carteira de cigarro, uma nota pequena, nota de dinheiro, e um documento de um Fusca, e os documentos de uma fábrica de mármore e outro documento de sócio do Batistão. Cidadão, ele era um torcedor do lado. Aí eu digo, eita rapaz, esse cara deve estar aperreado. Deve estar aperreado. Eu vou tirar um de detetive. Eu vou andar com o documento do Fusca aqui no meu bolso e andar. Aliás, vou andar com o documento dele no bolso. A bolsa eu deixei.
Por ironia do destino, quando é com uns 15 dias depois, eu vinha pegar a Kombi ali de frente à igrejinha de São Sebastião. Ali ao lado da a Caixa Econômica Federal. Nós pegávamos as bestas ali. Quando eu olho, olha o Fusca vermelho. Aí eu olhei a placa do carro, era o carro, é. Eu liguei, tudo dono está por aqui. Aí eu tinha a foto dele também, na identidade dele. Quando eu chego dentro da Pinguim, que era do finado Mário Lima, aí, olha ele. Aí me sentei perto dele assim, eu digo, boa noite, ele disse, boa noite. Aí eu digo, ô meu patrão, o senhor é aqui de Alagoas? Ele disse, não, sou de Sergipe, sou de Aracaju. Estou aqui à procura de uns documentos. E eu comi tudo no bolso. Eu digo, o senhor é fulano de tal, assim, assim, assim. Ele virou-se para mim assim e disse, sou. Eu digo, eu estou com sua documentação todinha. Agora, sabe qual foi a reação dele? Foi me entregar à polícia. A polícia estava na frente. O camburão, naquela época, era uma caminhonete. Aí, o dono da boate que eu tocava era irmão do finado Ercílio, que era assim com a polícia. E o comandante era o finado Coronel Argulho, que me conhecia também, que eu tocava também para ele de vez em quando. Aí ele vai dar parte de mim, né? Quando ele deu parte de mim, aí o Paulo Anjo, que hoje está reformado, policial, me chamou. Estouzinho, vem aqui. Tu tá sabendo que tu vai descer para a delegacia com a gente? Eu digo, vou, por que? Ele disse, porque você está com documento. Esse rapaz está censurando que você foi quem enrolou ele. Que roubou ele. Eu digo, que eu roubei. Eu achei o documento dele no meio do campo da aviação. Aí quando eu cheguei na delegacia, tá, lá já estava Ercílio, já estava o Alabê, o Coronel Argulho não tinha chegado ainda, aí o finado Luiz, meu irmão, por apelido, Salta Noite, ele faleceu de uma virada na curva do Chá, que é ali na, como quem vai para São Miguel dos Campos. Aí meu irmão disse, chegou perto de mim assim e disse, se eu fosse você, eu tinha queimado os documentos. De quem é o documento? Eu disse, desse cidadão aqui. Aí ele foi e disse, mas meu amigo, meu irmão acha seu documento, entrega você e você ainda vem da parte dele. Ah, mas não sei o que, ele disse, olha, só tem uma coisa, peça a Deus que meu irmão não vá preso. Aí começou a chegar a família todinha, eu sei que dá um pedacinho, o Coronel Argulho chegou. Aí quando olhou que era eu, disse, não, Tozinho aqui não, Tozinho é um homem. Passa embora fazer seu trabalho. Aí, por sinal, eu fui até no carro da polícia, me botar lá, que eu tinha perdido da Kombi já. Aí passou-se, quando foi com uns 20 dias, eu estava tocando, aí eu vi chegar um cidadão perto de mim, eu tocando até com a perna, numa pilastrazinha. Aí ele disse, olha, isso aqui é para você tomar uma cerveja. Quando eu olho, o rapaz do documento. Aí ele veio me pedir mil desculpas. Rapaz, desculpe, agora vamos ver agora quem foi que fez essa barbaridade com ele. Duas mulheres lá do Rui Baiano foram com ele para o meio do campo da aviação, deram não sei que diabo foi para ele beber, que ele ficou lelé da cuca, sabe? Aí eu sei que pegaram a bolsa dele, tiraram o dinheiro forte que tinha dentro e jogaram. E depois elas vieram cá para ver se ele estava, não estava mais, ele tinha saído já. Foi na hora que a gente saiu da boate que eu achei o documento dele. Aí a polícia foi lá, ele conheceu a mulher e levaram a mulher presa. Ali, de frente, o finado Domingo Evangelista, ali era uma loja. Era que o Jota era quem tomava conta, a Revaisa, que vendia instrumentos musicais. Aí eu fui comprar um amplificador por nome de Times One e não tinha, só tinha em Aracaju, na mesma loja. Na época eu tinha um Opala Coupé, duas portas. Aí o meu menino, o Alan, esse aqui, ele foi no cofre do carro
tirou o documento e guardou dentro de casa. Quer dizer que ele fez uma boa ação, não é? Porque ali se o ladrão levasse, já estava completo já. Aí quando foi 5 horas da manhã, peguei o carro, viajo para Aracaju. Abasteci o carro. Daqui para lá ninguém me parou. Cheguei lá, comprei um amplificador e o violão na mala do carro. Quando eu vinha de lá para cá, passei no posto rodoviário vizinho à Cruz da Donzela, onde fica a Polícia Rodoviária Federal. Aí um bata do Moreno olhou assim, aí mandou encostar, eu encostei. E eu vi que o bicho tinha a cara de biriteiro. É, e os amigos dele percorrendo a pista, sabe, de cima a baixo, de cima a baixo. Ele disse, documenta o carro. Eu disse, pois não, meu amigo. Quando eu cheguei aqui, que puxei a tampa do negócio do cofre, cadê o documento? Eu disse, eita, meu patrão. O documento, meu menino deve ter tirado, a minha esposa, em Arapiraca, disse. Yeah. Quem é você? Eu digo, olha, eu sou Tozinho, eu tenho uma banda musical. Por sinal, de hoje, há 15 dias, vou tocar em Tobias Barreto. Viajo no ônibus de um cidadão por nome de Manoel Moraes. Tenho um nome, Tozinho e Banda. Ele disse, nunca vi falar. Eu digo, lasquei-me. Eu digo, mas rapaz, e agora? Ele disse, encosta o carro ali. Eu digo, que hora passa o ônibus da Bonfim para Arapiraca? Ele disse, 10h30 da noite, isso de manhã. Eu digo, então o senhor me faça um favor, me arranje uma carona até São Sebastião, que lá fica perto, eu pego uma Kombi, que na época não tinha van, aí eu vou apanhar meus documentos. Ele disse, não, não sei quem é você. Eu digo, tá certo, então eu vou ficar aqui. Aí lá vem a senhora vendendo caju, um balainho de caju, me lembro como hoje. Eu nunca me separei de um canivete, sabe? Canivetezinho, eu tenho ele há mais de 30 anos, tá guardado. Aí eu perguntei, minha comadre, quanto é esse balaio de caju? Ela disse, é tanto. Eu digo, bota aqui em cima do capô do carro. Aí fui de pé para a Cruz da Donzela e comprei 1 litro de cachaça. Enrolei. Na época não tinha essas bolsas não, de hoje. É tudo na base do papel. Enrolei, cheguei em cima do... Trouxe uns copos, pedi um copo de vidro, sabe? Aí ela disse, não, tem copo de plástico. Eu digo, então me dê um. Aí me deu um, cheguei em cima do capô do carro, parti um caju. E fiquei ali chupando o caju. Peguei o violão e comecei a cantar. Parecido um doido até da hora, sabe? Bate outra vez. Com esperanças o meu coração. Pois já vai terminando o verão. Com a certeza que eu devo chorar, pois bem sei que não quero voltar para mim. Queixo-me as rosas mais que bobagem, as rosas não falam, simplesmente as rosas exalam o perfume que roubam de ti. Ai, devias vir para ver os meus olhos tristonhos, pois quem sabe sonhava os meus sonhos. O guarda olhou para trás assim e disse, aquele cabra tá doido. Lá veio de lá para cá. Ele disse, ah, você toca, né? Eu não disse o senhor que eu tenho banda musical, eu faço uma zoadinha também. Aí ele disse, você sabe cantar uma música que fala em flecha? É flecha, eu digo, eu tô solto. Eu sei qual é a música. Esse que eu visitei o túmulo dele, Augusto Calheiro, lá em coisa em Garanhuns. Aí ele disse, olha, meus amigos tá chegando agora para me render. Mas... Não canta agora não, eu posso tomar uma, eu digo, uma não, toma umas duas aqui, um caju. Tomou, lá vem ele de calção branco, na época era muito difícil você ver uma pistola, era só aquele revólver canela seca. Esses dois que estavam na viatura, era mais biriteiro do que ele. Lá vem pra cá também, aí ele disse, agora você pode cantar a música. É, eu digo, a música que o senhor quer que fale em flecha, chama-se... Senhor da Floresta, ele disse, é essa mesma, que me ensinou. Música.
da floresta, o lindo guerreiro da raça tupi. Vivia pescando, sentado nas margens do rio Chuí. Seus olhos rasgados, no entanto, pintava ao longe uma tábua na qual habitava a filha formosa de Morro Bichada. Ele começou a chorar. Ele disse: pode parar, pode, não aguento mais não. Vai, eu vou tomar outra. Nessa altura, o litro de cachaça acabou. Aí os dois já tinham bebido também, foram comprar mais um litro. Eu sei que para encerrar a conversa, foi embora 3 litros de cachaça. Ele olhou para mim assim e disse: olha, mas eu só bicando, sabe? Ele disse: olha, pegue seu carro, meta-se na casa da Bexiga, vai embora. Aí bebê dá a pé. Eu digo: ao senhor errado, mandando um leve para a pista. Digo, quando ele se deitar, eu pego meu carro aqui aí, e arrocho. Aí, com 15 dias, passei lá, olha o peste na pista de novo. Quando ele estava na pista, aí eu disse: agora eu vou parar. Eu digo: mas não é Moraes, encosta aqui um pouquinho. Era o motorista. Quando ele me viu, ele disse: rapaz, vai embora, vai embebedar a bexiga pra lá, rapaz. Não é você o tradutorzinho, rapaz, você vai embebedar a gota. Aí pronto, aí peguei amizade com esse cara. Eu estava sentado aqui no sofá, aqui ao lado, aí me veio aquela canseira subindo por aqui, sabe? Subindo pelo braço aqui, aí eu digo: mas eu estou me sentindo mal. Ela disse: rapaz, o que é? Na época eu tinha uma moto. Aí ele me levou de moto até o hospital. Me botaram um balão de oxigênio. Quase que eu morro ali. Se a minha mulher e meu irmão não me tiram de lá ligeiro para levar às pressas para Maceió, que na época eu tocava no Jangada para Hotel, de Valdemar Corrêa, proprietário do Clube de Regata Brasil. Toquei ainda lá uns 4 a 5 anos. Quando eu cheguei em Maceió, aí me levaram para Santa Casa de Misericórdia. E lá tinha um cidadão que não perdia um domingo comigo tocando. Era eu e Ziel. Aí minha mulher me levou lá para fazer. Chamou um médico, doutor João, de coisa de Palmeiras do Zinho, muito amigo meu. Aí ele disse: rapaz, é o seguinte, vaga para a operação só vai ter daqui a 47 dias. Aí minha mulher disse: vai morrer. 5 pessoas, eu daqui, um da Canoa e 3 de Campo Grande. Todos fizeram cateterismo. O único que entrou na faca fui eu. Mole? Aí eu sei que me botaram no apartamento, quando minha mulher vai passando, o rapaz vai empurrando aqui, aí lá vem o doutor, que não perdi uma festa minha, doutor Zé Carlos Vanderlei. Ali é um Deus. O pessoal sai de São Paulo para se operar com ele, aqui, nasceu. Aí ele disse: paciente isso aí. O rapaz que levantou, eu olhou para mim assim e disse: é tozinho. A minha mulher disse: é. Disse: e aí, foi o que teve? Ele disse: começo de infarto. Sim, aí, e lá embaixo, como foi? Só de hoje a 47 dias. Ele disse: 47 dias? A senhora pode ir lá para fora para o apartamento dele, e o senhor também, que ele só vai sacar agora amanhã. Vou abrir agora, vou abrir ele, vou deixar ele parecido um bode. Aí me operou, quando foi no outro dia, me acordei, era umas 3:30 para 4 da tarde, mas não podia fazer nem assim, né? Era aquele negócio aqui, era assim. Me tiraram a veia aqui da perna para botar. E pronto, graças a Deus estou contando a história hoje. Toda a vida eu me considerei um pernambucano, mas eu gosto de Arapiraca. Gosto de Arapiraca, foi onde eu trabalhei, arrumei alguma coisa e me casei, me dei bem, graças a Deus. Aprendi a minha arte, trabalhei, venci na vida, né? Venci na vida. Eu gosto de Arapiraca. Agora, eu só não gosto de Arapiraca uma coisa. Para meu tipo de trabalho, que o santo de casa não presta.
Santa Casa é muito fraco demais, sabe? E eu não gosto de tocar, quando dizem vai tocar em Arapiraca, para mim é perdido. Não. Agora, quando vem essas bombas de fora, aí dá o maior valor do mundo, sabe? Aí essa revolta que dá na gente. Na revolta, já passou, eu já passei cada um aqui em Arapiraca. Teve um canto que eu fui tocar que não foi uma pessoa. Pra Seresta. Aí eu fui obrigado a dizer, comadre, é o seguinte, me desculpe, mas eu vou embora, eu não vou tocar aqui mais não. Aí, até ali ao lado do Carlito, aquela esquina ali. A cultura da Arapiraca, antigamente, pra música, era boa. Boa, boa, sem defeito nenhum. Hoje, a cultura é fraquíssima demais, principalmente para certos tipos de música. Certo tipo de música, entre aspas. Por exemplo, tem banda que chega aí que vai tocar, bota o teclado ali, bota a estante aqui e bota um tape deck aqui para você ler. Para você ler a música. E o cara fica aqui com a mão no teclado. Não muda a mão nem com a bexiga. É. Aí dá vontade de a pessoa dizer, aquele cara é aleijado. Por exemplo, eu toquei uma festa no Clube Funicultores, quando eu terminei de tocar, o Dinho do cinema disse, Tozinho, canta ali uma música. Quando eu cheguei perto do rapaz, eu digo, velho, me dá um dó maior aí. Ele disse, é o quê? Eu digo, me dê um dó maior aí. Ele disse, oh, rapaz, fique na sua, não tem isso não. Eu digo, não, meu, não tem, por que não tem, não tem? Aí eu até me deu vontade de rir, eu digo, tudo bem, tudo bem. Aí voltei, o Dinho disse, Tozinho, cadê? Eu digo, meu amigo, ali é mímica, rapaz, ali não é ao vivo, não. Ali é ao morto. Meu sonho é terminar meus dias de vida com saúde, com a minha família. E não penso em riqueza, eu penso em ter o pão de cada dia que Deus me deu. Porque é que nem diz o outro, o Senhor é meu pastor e nada nos faltará. E ai da gente se não fosse ele. Todo dia me levanto, faço as minhas oraçõezinhas, me entrego a ele. Quando eu viajo, me entrego a ele também, meu carinho. E graças a Deus, vivo muito bem com ele. Eu achei muito importante, achei bom a vinda de vocês aqui. Eu quero agradecer Ricardo Nezinho, porque toda a vida ele foi um cara muito legal comigo, sabe? Meu pai foi muito amigo do pai dele. Era um plantador de fumo. Muito obrigado a Ricardo Nezinho e ao irmão dele, a toda a família dele, de vocês também, o amigo Caio, que foi um grande amigo e é grande amigo meu, tivemos o prazer de trabalhar muitos tempos juntos. E estou por aqui, graças a Deus, fazendo essa entrevista com vocês. E o telefone 24 horas no bolso. O meu telefone é Alagoas, que é 82, né? 82 é 99624-0881-12. Sabe por que eu não tenho medo da morte? Porque é o seguinte, eu perdi meus entes queridos, quase todos. Antigamente eu tinha, eu digo, meu Deus do céu, mas para morrer um dia. Mas se a minha família fosse toda viva, tudo vivinho, não tem medo não. Hoje, eu faço por ano não morrer. É, graças a Deus, a hora que o Senhor, que é meu pastor e nada nos faltará, quiser me buscar, eu estou de peito aberto. O que eu quero deixar para minha família e meus amigos é que façam o que eu fiz. Seja honesto, trabalhador, respeitado, pequeno ao grande, para ser respeitado. Ter uma vida digna, ter Deus no coração, tiver condições de ajudar uns aos outros, ajuda. Eu, em ordem pobre, de vez em quando eu ajudo, quando eu tenho condições eu ajudo. Quando eu não tenho, eu tenho pena quando a pessoa me pede. A pior palavra que eu acho no mundo chama-se não. Essa palavra é infelicidade. Se eu pudesse, toda a vida só dizia sim. Mas para meus amigos, meus netos, meus filhos, eu quero que cumpram isso que eu falei.